Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, feriadão, quinta-feira, feriado, criança tudo em casa e o William tá entortando eles. O que que tá acontecendo aí, amor? Aula de carpintaria hoje. O que que tá vendo aí? A Isa tá tentando empurrar o resto daquele prego ali. Coitada, dando conta, Isa. A nova carpinteira do bugio, a Mini Barbie. Levanta pro pai ver o look, filha. Deixa o pai ver o look, ó. É. Agora o Miguel, deixa o Miguel. Dá licença. Não, opa, tá bruto esse carpinteiro aí. Isa, chega mais pra trás. O dedo, Miguel. Aí, carpinteiro. Ele pegou o Vamos? martelo da mão Com a dela, assim. vontade. Olha, vamos, Miguel. Força. Ao dedo. Devagar, devagar. Isso. Isso aí, devagar. Mais pra lá do que pra cá. Viu o cachorrinho? Esses carpinteiros de hoje em dia. Agora, ó. Empresta aqui, pai. Agora veio da Melly. Ó, Micaele. Oxi. Ó, tá indo mesmo, ó. Vai, fia. Ih, pegou tudo é a madeira que tava voltando. aí. Ó, cara. Tá quase, fia? Preciso fazer biquinho? Bora lá fazer o acabamento daquela janela ali agora. Tem um poste para cortar no meio, um palanquezinho, colocar duas placas e daí colocar as placas lateral e amarrar em cima. Tem que estar amarradinho. Bora lá. Vai estar martelando agora. Esse é martelinho para dar um prego. Barulhão. Ficou firme, filho? Ficou. Pega mais massa pro pai. Aqui, ó, a colher. Pega a colher. Isso. Olha lá. Pega mais massa pro pai. Isso aí. Força. Isso aí. Coloca aqui. Coloca aqui, pai. Isso, garoto. Obrigado. O que que ela vai pegar, Miguel? Ela vai pegar massa? Uhum. Deixa ela pegar massa agora. Ela quer pegar massa. Só na colher. Com a ponta da colher. Segura com o pai. É, segura com o pai. Olha lá. Isso, com a ponta da colher. Pode trazer. Isso aí. Já tá trabalhando, né, filha? Tá bom, alcança pro pai. Aí pronto. Olha lá. Ajuda a mãe agora, mãe, a limpar a placa lá pro pai. Você, pedreiro. O que que tá acontecendo aí? Tá caindo? O que que acontece aí, pedreiro? O que acontece? O que que você vai fazer com essa massa? Você vai fazer ali na parede? E como é que você vai fazer? É, tô vendo, você vai fazer meleca aí. E agora, o que que você vai fazer? Uma letra. É? O que que você quer? Quer pegar massa também? Então tá bom, vai lá, vamos ver se você sabe pegar massa também. Será que ela sabe pegar massa, Miguel? Ela sabe, né? E o Miguel, chefe, só ordenando aqui, né, filho? Pode trazer. Traz pro pai. Eita, nós! Ó, cara. Eita, nós! Tá derramando, né, Miguel? Não é assim que faz, né? Aí, agora. É o chefinho. Tá dominando aí, ó. E agora, Miguel? E agora? E agora, filho? Não. Criança brinca aqui. Criança na rede ali. E o Miguel tá ordenando a mãe, hein, Miguel? A mãe tá fazendo direito serviço? É, tem que fazer na janela também, mãe? A mãe tá com o serviço mais difícil, que é ó, o capricho da limpeza lá, com a buchinha. E é difícil mesmo. É difícil, né? Não é tão fácil. Tem que ficar com a mão alisar ela bem alisadinha, sem deixar buraco. Né, Miguel?
mais admira, assim. Olha só. Tá bonito ali, meu serviço? Tá bonito. Ih, engodinho, só glória. Mais uma etapa, né? Olha só. Já tá até feita a amarração lá das ferragens lá em cima. Deu um trabalhinho hoje, né? Deu, essa janela é difícil de... encaixar. De fazer o enquadramento daquelas colunas lá em cima. Que as duas placas ficou maior. Tive que cortar duas vezes elas pra poder encaixar. Mas ficou bom. Aí só fazer o requadro, ó. Ficou bonito mesmo. Então tem duas, de dentro lá ficou melhor de ver ainda. Tem duas etapas concluídas. E do lado de lá. Ó, e amarradinho, ó. Só glória. Vamos lá dentro pra ver? Ó, gente. Aham, falta planar aqui, ó. Tem que acompanhar aqui a terra. Você tá com coragem pra carpinar aqui? Coragem não temos, né? Ó, a lagoa lá tá bem cheia sim, hoje, né? Ó, os dois lados. Posso ver que... Esse aí é pra segurar. Informação, esse arame aí foi colocado pra segurar do vento. Que ela não pode, enquanto não põe lá os estrivos, não pode deixar solto. Não, o vento arranca. Esse... Olha Que bonito, mano. Aqui, essa visão aqui dessa janela aqui é top, hein? Abre a janelona lá, ver se ficou boa de abrir. Pulando a porteira. Olha só. Uhul! Lisinho. Dá até pra deixar aberto pra entrar um vento na casa. Ai, como tem um vento. Ó, tem um vitrozinho. Tem um vitrozinho. Só que aqui tá mais duro. Vamos olhar de perto. Vamos olhar de perto. De perto que é bom, é. Só que o meu chinelo fez barulho lá em cima. Olha. Essa visão aqui, ó, chique demais. É no inverno dá esse solzinho, mas no verão... Verdade, né? Vai estar gostoso, ó, mesmo no inverno vai... São privilegiados com o sol aqui, as paredes secam bem. O sol vai, bate bem do lado de lá. Bate bem do lado de lá. Então, aqui a sala, esse ambiente aqui da sala, vai ficar quentinho. Vai. Como tá agora, mesmo no inverno. E daí que sai aqui, já olha direto os peixes lá. Já joga o anzol aqui e já pega os peixes daqui. Na hora do almoço, só grita, ei, traz o peixe. Né, Miguel? Uhum. Ah, tem uma pergunta da seguidora Alessandra. Até perguntou se fica mais em conta construir casa assim. Vixe, três vezes, quatro, para não dizer quatro vezes mais barato, Alessandra. Muito mais barato. O que fica caro dessas construções é a mão de obra. Mas como eu mesmo estou construindo, então, cai lá embaixo o valor. E fica resistente e lindo. Porque por fora, ela já tem esse acabamento, ó. Esse acabamento, ó. Então, é só pintar por fora. Já é bonito. Não precisa enfeitar. E por dentro, ele vai ficar assim, ó. Grosso aqui, ó. De reboco. Então, vai ajudar a firmar mais... as paredes. Super resistente. Não é úmida. Eu gostei da. Né, amor? Que essas placas é boa que não é úmida, né? É uma placa. É o Miguel que brinca de bola aqui, ó. É uma placa que o sol bateu, já seca na hora. É muito bom. Então não temos problema com umidade. Não precisa nem jogar produto aqui pra tratar isso aí. E fica muito baratinho. Muito baratinho. Depende de região para região. Mas, ó, tudo isso aqui que tem de placa aqui, ó, que vocês estão vendo aí, eu vou fazer um cálculo mais para frente. Mas, gente, ainda não gastei nem 5 mil. Se for olhar assim, contando janela, argamassa C3, ferragem, não dá 5 mil ainda. Você vê, e ó, o tamanho da casa é grande. É uma casa grande, não é pequena, não. Então, é muito pouco, de graça. Uma casa dessa aqui de alvenaria aí, eu já ia ter gastado aí uns 30, 40 mil pra mais. Então, olha só, é muita diferença, a diferença é grande demais. Mas mais pra frente eu vou fazer detalhado pra vocês o que eu gastei e o que não gastei.
bem, colocar na ponta da caneta e mostrar até os cupom fiscal que eu tenho guardado. E joga a bola, Miguel, joga a bola. Então, concluindo, é barato demais uma casa desse jeito aqui, ó. E fica muito resistente, muito segura. É praticamente de alvenaria. Isso aqui é concreto puro. Concreto, cimento e pedra. Concreto, cimento e pedra. Não, é bom demais, né? Estamos gostando. Né, amor? Lindo, lindo, lindo. É bom tiver tudo feitinho. Que cada ambiente tem seu detalhe bonito. Olha só. Mi, a dona Creuza de Jesus. Nossa, ergueu você lá nas nuvens agora. Ainda bem que não tem telhado ali ainda. É uma nora maravilhosa. É muito querida. É fofucha. Meu Deus do céu, farto elogio. Manda um beijo pra dona Creuza de Jesus. Beijo, dona Creuza de Jesus. Obrigada pelo carinho. Olha o sorriso. Nem cabe na boca o sorriso. Eita, nós. Ó, Miguel, manda um beijo pra Alícia. Manda um beijo pra Alícia. Assim, ó. Ah, um beijo. Manda um beijo pra Alícia. Alícia, manda um beijo. Manda um beijo pra Alícia. Ah, minha nossa. Aqui, amor. Manda um beijo, um abraço pra Soraya, esposa do Alisson. Um abraço, Soraya, esposa do Alisson. É verdade. Muito querida esse povo. E tem uma filhinha por nome de Alícia, de 2 aninhos. E ó, Miguel, ó, Miguel, manda um beijo pra Alícia, manda um beijo pra Alícia. Amor, é, sumiu a Esmeralda, né? E tem uma seguidora aqui perguntando se a Catarina já voltou. Eu vou... Catarina? Mas a Catarina não é nossa? A Lés vai responder sobre a Catarina agora. Lés, onde tá a Catarina? Cadê a Catarina, dona Carol? Catarina nem acha a Catarina. Dá uma olhada. Eita, vida braba, hein? Senhor da glória. Que Débora, tamo fiscalizando a obra. E a mãe falou que vai já mandar um abraço pra você, mãe. Débora de Chapecó. Um abraço, Débora. Tudo de bom, Deus abençoe vocês aí, tá? E o fiasco do pai lá, isso que ele tá lá dentro da casa, ó. Brincando com as meninas lá. Os cachorros já vêm, fez o fervo. Bora. Ô, Shakira, olha que finalzinho de noite. Mãe, ficou bem instaladinha? Nossa. Olha lá, ó, acendeu até a lâmpada ali, ó. Aí, gente. Aqui, ó, é assim, ó, passa no sensor e já acende. Essa outra aqui eu acho que tá desligada. Olha só a mãezinha, ó. Ela de tarde vem aqui e dá. Tá bonito, né? Verdade, tá bonito mesmo. Ó, pera aí, vamos contar quem que é o bobinho. Hein, pai? Você, bobinho. Pô, tá perguntando se eu estudei engenharia pra fazer tão bem feitinho assim. Com quem será? Com... Que é o mestre de obra. É. Aí eu tava falando pro povo que o senhor mestre de obra a vida inteira, né? Trabalhando junto, não tem como não aprender, né? Aham. Verdade, né? E é só glória. O pai fica ali só no fiscal ali, ó. Faz assim, faz direita, faz esquerda. Né, filha? Vai lá chutar bola com o vô, vai lá chutar bola com o vô. É. Virou até um campo de futebol dentro da casa. Aí, ó, deixa ela tomar. Aí, mãe. É tão grande que virou um campo de futebol lá dentro. Não, é pra fechar o dia, né? Verdade. Aí!